E aí, tudo bem? Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao nosso curso da Unirv, ou Unirv, como você preferir. Então, vamos desmascarar esta redação que muitas vezes te provoca muitas dores. Vamos lá, então, começar com conceitos bem interessantes para que você realmente consiga tirar uma nota excepcional nesta redação. Aguardo você, hein? Assista todas as aulas e faça todos os apontamentos a fim de que você consiga realmente uma nota eficiente para garantir a sua aprovação. Te espero, hein? Primeiro ponto importante que eu gostaria de retratar com vocês são alguns mitos e verdades que rondam esta redação. É claro que, se compará-la a alguns outros certames, como o Enem, União Evangélica, ela tem sim as suas especificidades. Por isso é primordial, é importantíssimo que você se atente e anote cada detalhe. Primeiro aspecto importante: a redação vale 8 pontos e tem peso 4. São dadas duas opções de temas, alternativa A e alternativa B. Lá no seu e-book, você vai ver que eu retratei, coloquei, tive o cuidado de colocar todos os temas que já caíram desde 2018 até 2021/2, para que você se antene e perceba quais são aí alguns temas já cobrados. Lembrando que essa universidade adora cobrar temas subjetivos, atuais e polêmicos. O gênero cobrado é dissertativo argumentativo, aquele sim que você defende um ponto de vista e precisa apresentar também alguns argumentos. Não é necessária uma proposta de intervenção social e o título aqui na Unirv vale nota, então não deixe de colocá-lo. Nós falaremos disso nas próximas aulas. Outro ponto fundamental é a questão da estética. Esse ponto também é algo que muitas vezes a professora lá do ensino fundamental te cobrou e você não se atentou, você não prestou atenção. Então, aqui, a letra legível, a rasura e o afastamento das margens são importantes para que você realmente desempenhe aí uma boa prova. Galera, outro aspecto primordial que eu gostaria que você ficasse de olho é a questão da margem. Aqui, a universidade exige de você, candidato, que você realmente afaste-se um pouco dela. Estou aqui com algo para mostrar para vocês. Geralmente, antes da pandemia, a própria universidade fornecia estojo e nesse estojo havia régua para que você fizesse essas medidas certas. Hoje, depois da pandemia, alguns alunos me retrataram que não existe mais este estojo. Vai que nesse próximo vestibular isso possa acontecer, mas caso não aconteça, você precisa ir preparado. Então, atente-se. Olha aqui, ó. Você vai fazer a medição por essa tampinha da caneta. Esse pezinho da caneta aqui, ó, demonstra que realmente você vai seguir aí esse de 1,5 a 2 centímetros. Outra questão importantíssima que nós falaremos depois dos critérios de avaliação de forma mais aprofundada é que a gramática ela tem um grande peso. Infelizmente, eu já vi alunos zerarem esse critério. Já já a gente vai retratar e vai falar sobre eles. A gramática vale 3,4. Outra questão primordial: atente-se à questão da separação silábica, galera. Aqui você vai separar as sílabas por meio de hífen e não por underline, que é aquele tracinho embaixo, tá? Cuidado aí. Ó, outros aspectos aí de atenção, tá? Que são fundamentais para você é não utilizar repertório sociológico e filosófico dentro da redação da Unirv. Socorro, professora! E agora? Então, eu não posso trazer nenhum repertório para a minha redação? Sim, você pode. E no seu e-book também segue alguns modelos a fim de que você se tranquilize. Você não fique aí preocupado com essas questões. Então, o que que você pode usar como repertório? Eu já vou comentar com você: alusões históricas, dados estatísticos, mitologia e constituição. Certeza? Sim, absolutíssima. Você verá isso em algumas redações que está lá em anexo no seu e-book.
Espero que você tenha feito apontamentos e prestado atenção nessa nossa primeira aula. Te aguardo, hein? Até mais!